Bom dia a todos. Vou mostrar pra vocês aí a benção que Deus me deu agora de manhã. Olha só aí, ó. Quer ver? Olha o tamanho aí, ó. Ouriço. Aí, ó. Show? É benção de Deus, hein? Peguei no ouriço. Peixinho bom. Varinha de bambu, olha lá. Graças a Deus, hein? Deus é maravilhoso, sempre está nos abençoando.